Meu baby! Chegamos na gravação. Oh my god! Melhor agora, gente. Olha isso. Look, como você é recebido desse jeito? Vai. Tô ganhando o carinho de uma criança. Tem coisa melhor aí, ó. Quando eu tinha uma filha, eu vou ensinar ela a mexer no meu cabelo. Isso é nada melhor que uma cafonezinha assim, ó. Que não viu essas fotos, tá ligado? Sério. Olha, gente. Dá pra nego pegar, pra tirar. Que coisinha linda. Contatinho! Danadinho! Sabe os contatinhos, né? Viemos gravar o set aqui do DJ mais dog do Rio de Janeiro. É nóis, aguardem. Tá pesado. Vocês me acordam assim. Bom. Assim. Tô dormindo, estamos. Beleza Express. Júlia capotada. Beleza Express. Ai, amigo linda. Também. Quem é a pessoa? É, Ju. Oi. Cadê ele? Aqui. Tá morta. Cheguei aqui. Essa tá morta ali. Cheguei aqui no Rio de Janeiro. Tá um dia maravilhoso. E ela hibernando aqui, velho. Tudo bem? Oi. Mano, eu tenho que gravar. Você tem noção que eu dormi, né? Você foi dormir 9 horas da manhã, né? Foi isso? Mano, eu acordei muito cedo ontem, por isso eu não aguentei. Eu não sei nem como você dorme, você não dorme. Como você acorda, como você dorme, é a mesma coisa. Tá escolhendo uma comida pra gente? Já pode? É, né? Ai, que respeitada. Então vamos lá. Comida mesmo. É. Ah, então vamos lá. Vamos deitar, gente. A polícia tá aqui, ó. Deita no chão. Tem que... Deita, gente. Vamos deitar, gente. Deita, gente. Não, fala mais. Calma, gente. Calma. A polícia tá aí, gente. Calma. Agora. Calma, gente. Calma. Deus tá com nós, gente. Agora, Mirela, nós não pode sair agora, pera, deixa eles controlar, a gente sai. Dá pra vocês abrir aí pra gente? Espera. Não adianta. Eu tava gravando um clipe. Dá pra vocês abrir aí pra gente? A gente tá com a Mirela que tava gravando o clipe. Calma, gente, calma. Vamos ter paciência, gente. Não vamos sair, calma. Calma. Tem que ter paciência, gente. Calma. Nós vamos, Lima. Nós não podemos sair correndo no meio da rua. O tiro vem nessa hora da gente correndo. Tudo bem, gente? Bom, gente, tá tudo bem comigo, eu não sei o que dizer pra vocês, eu não sei como começar a falar pra vocês, eu tava num estado de choque, eu não tava conseguindo gravar, falar nada pra vocês, porque minha reação foi, caraca, olha o que tá acontecendo, eu ligo pra minha mãe, eu ligo pro meu pai, pra quem que eu ligo, fiquei com medo de ligar, gravei, falei se aconteceu alguma parada comigo, não saber já o que aconteceu, e essa é a vida de MC, gente, né, todo mundo fala, é por dinheiro, que não sei o que, que é fácil, não é, tá, a gente corre risco ali na noite, ó. Da hora, gente, trabalhando, vou pra lá e pra cá, avião, essas coisas de gravação que a gente tá suspeito, né, tá acontecendo. Eu escolhi gravar na comunidade porque a música fala sobre isso. E a situação que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, eu não sei se foi polícia, com quem que foi, o que aconteceu, também não tenho por que ficar falando disso aqui, né? Isso daí eles que resolvem, eles que sabem de certo o que aconteceu. Eu só sei que, graças a Deus, ninguém ficou ferido e conseguimos sair de lá bem. O pessoal da comunidade tratou a gente super bem. Queria agradecer todo mundo lá do morro, oferecendo água pra gente toda hora. Super gentis, simpáticos com a gente. E é isso, sério. De resto, eu falo Portão com vocês D. daqui a pouco, tá bom? Portão D, Diva. Não tem nem o que pensar ali na hora, que a gente pensa que a gente vai morrer, né? Se jogar no chão. Esperar o tiro passar pra gente poder se acolher em algum lugar, né? Uma moça abriu as portas da casa dela pra gente e conseguimos.